A origina, quizás um homem escutava que deve ser mais fácil, mas para Gino Papia, mas que Gino experiência a tua coisa e, para passar, visa não na certa coisa. Mas agora, como está assim? Visa até aqui com a amizade, não com nota mais positiva. Tem algo de viver bom de jovem, não? Anto que de viver com a minha também experiência com... no momento que você bota com um grupo de jovens, bota com um grupo de pessoas, bota com nem acaba, dificilmente que me abo por ler um grupo de amizade, por de com, está difícil, eigenlijk, de momento, ela não me disse nem. Mas tem algo que nós chamamos real. Então, você quer real com o amigo, você quer real com o sister, por aqui que eu quero dizer que real. Você quer real para a gente, ou você quer real? Ou você quer real com o mês? Quando se verdadeiramente vou parar quieto antes de estar em cubo mesmo, vou ter uma situação que a amizade tem, se não nota positivo, vou realizar que algo tampouco tem a direção que a minha trabalho não nota positivo. Se isso é o que eu vou parar, assim como o homem está por influenciar o homem, e a sua amizade não vai bom, me recosta de outra maneira, pois é forma de negativo, bom, vai que eu nunca me negue. Dado momento, se você não for purba, se você não for transformar em maneira de pensar de boa amizade, você tem que ir um caminho com algo, tem um pacote para o mês, então pacote para o futuro. Mas você está errando a ação de algo, como o Rubens, está nada para determinar o futuro.